artesãs, né? Sou do blog Edna Confecções em Crochê. E esse aqui é mais uma aula do nosso curso Quer Aprender Crochê? Bom, meninas, agora nós iremos iniciar nossas aulas práticas, tá bom? Eu dividi as aulas práticas em algumas sequências para estar facilitando o aprendizado. E eu irei ensinar para vocês também. No vídeo anterior eu falei um pouquinho sobre os diferentes tipos de linhas e tal. Agora nós iremos aprender os pontos em diferentes tipos de linhas, porque dessa forma vocês podem ver, né, a diferença da mesma quantidade de pontos e para vocês verem a diferença que fica de tamanho mesmo sendo a mesma quantidade de pontos. Um exemplo: se eu faço com a linha Cleia 7 pontos e se eu faço com a linha Princesa 7 pontos, fica quase o triplo do tamanho. Entendeu? Então eu optei por estar fazendo dessa forma, pois assim vai facilitar muito na hora que vocês forem conhecer a linha e na hora que vocês forem pegar para estar fazendo uma peça, porque aí vocês vão ter mais ou menos a base de tamanho, a base de quantidade, a base de quantidade de pontos, tá bom? Eu acredito que dessa forma vai facilitar bem o aprendizado. Se vocês ficarem com alguma dúvida, comentem aí embaixo ou me procurem em algum meio de comunicação, Facebook, o grupo no Facebook. Eu estou com um grupo no WhatsApp também, quem quiser participar é só me chamar no WhatsApp, vai estar aí embaixo meu número. Tem o grupo no Facebook, grupo no WhatsApp, a fanpage, o meu Facebook, o Instagram e eu acho que é isso, o meu canal no YouTube, né, meninas? Então, se inscrevam aí embaixo, tá bom? Para o canal crescer cada vez mais, para melhorar os cursos, para eu poder comprar mais coisas, para estar melhorando, né, meninas? Esse curso, para ele estar cada dia mais completo. Então, meninas, eu acho que é isso. Vamos lá para o curso? Bom, meninas, e hoje nós vamos começar a nossa primeira aula prática. Aqui eu tenho a linha Cleia, a linha Anne, a linha Princesa e a linha Monete de lã, tá bom? Algodão, 100% polipropileno e lã. Eu trouxe para vocês essas diferentes linhas para mostrar para vocês a diferença de pontos que fica quando nós vamos trabalhando na peça. A agulha, a linha Cleia, eu costumo utilizar a agulha 1.25. Vocês podem estar utilizando a agulha que melhor for para vocês. A 1.25, 1.5 e até mesmo a 1.75. Eu uso essa porque, para quem já acompanha meu canal, sabe que meu ponto ele é bem largo. Então, vamos começar. Para quem nunca fez crochê, a minha recomendação é segure a agulha dessa forma, tá bom? Quem tá acompanhando o curso já viu que tem vídeos ensinando tanto segurar a agulha, a linha é na prática. Eu seguro a minha agulha assim, como se eu fosse segurar uma caneta, estão vendo ali? E eu faço o quê? Eu abro a minha mão, ponho a linha aqui em cima do meu dedo e puxo ela, olha, e prendo entre esses dois dedos. Uso o dedão para segurar a linha assim, estão vendo? Eu coloco a minha agulha aqui embaixo, eu rodo a minha agulha, olha, formando um lacinho, tá bom, ó? Seguro aqui, ó. Seguro aqui com meu dedo, estão vendo? E puxo a linha, estão vendo, olha? E aqui, meninas, eu consigo falar, ó, o quão apertado eu quero esse pontinho aqui. E aí, o que que eu faço? Eu fiz isso, olha, vou pegar a minha linha e passar por dentro
do círculo que já tá feito, olha, novamente. Passo, puxando. Esse aqui é o ponto correntinha. E agora eu vou fazer, olha. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. Essa aqui é a linha cléia e estou utilizando a agulha 1.25. Agora, eu vou repetir a mesma coisa com a linha Anya. A forma de segurar é a mesma. Vocês estão vendo, olha? Estou utilizando a agulha 1.5. Coloco a minha agulha aqui embaixo. Torço. Seguro aqui, olha. Embaixo. E puxo. Vocês estão vendo? Então, eu vou fazer o quê? Uma correntinha, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E essa aqui é a agulha 1.25, 1.5, desculpa, com a linha Anne. Estão vendo? Linha princesa, agulha 1.5. Vou fazer a mesma coisa. A minha forma de segurar é a mesma. Torci, segurei aqui embaixo, puxei. Vocês podem ver, olha, que essa linha ela escorrega mais, ó. Eu posso sempre nivelar, olha, o tamanho que eu quero deixar meu ponto. Estão vendo sem preocupação de dar nó. E é só puxar, olha, e vai deslizando. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Olhem só. Essa aqui é a linha princesa, tá bom? Com a agulha 1.5. Agora, nós vamos para a linha bonete. Agulha número 3. Segurar da mesma forma, torcer, estão vendo, olha? E uma correntinha, duas correntinhas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Estão vendo? E ó, agora vocês podem ver, olha, a diferença de pontos. Deixa eu colocar aqui, olha. A quantidade de pontos, meninas, é a mesma, olha. Só que vocês vão ver que o comprimento, olha, não é. Deixa eu prender aqui bem, para que vocês possam visualizar de uma forma mais precisa, olha. Deixa eu pegar a câmera para colocar o zoom, olha. E vocês podem ver dessa forma, olha, que estão todas, olha, estão todas numa linha reta, olha. Só que vocês podem ver, olha, a diferença de tamanho de uma linha para outra. Estão vendo? Bom, meninas, então esse foi o primeiro vídeo da nossa aula prática. Ponto correntinha. Espero que vocês tenham gostado. Treinem bastante para que nós possamos fazer peças cada dia mais lindas. Boa tarde, meninas e meninos que assistem ao meu canal. Vocês que gostaram aí dessa aula, curtam o vídeo. Quem não é inscrito, se inscreva aí aqui embaixo no canal, tá bom? Compartilha nas redes sociais e nos grupos de WhatsApp para que o canal venha crescer cada vez mais, tá? Lembrando sempre de deixar aquele joinha, porque se vocês não comentam, não acham, não curtem o vídeo, o YouTube acha que vocês não querem acompanhar o canal. Então eles não mandam para vocês o link dos vídeos que eu fizer, que eu estarei postando toda semana. Então lembre-se assistir o vídeo completo, curtir aí o vídeo
e compartilhar. E lógico, né, meninas? Comentar o que vocês estão achando aí dessa nova fase que nós entramos no canal. Tá bom? Então é isso, meninas. Beijos e até o próximo vídeo.